Olá, internautas, sejam todos bem-vindos. Estamos aqui com mais um programa Missão Educar. Hoje teremos um assunto, um tema muito importante. Vamos falar sobre a paz de Santo André. E junto comigo, aqui meu amigo Dirceu Moreira, que está fazendo parceria junto comigo. Às vezes ele comigo, às vezes eu com ele. Tudo bem, Dirceu? Seja bem-vindo. Tudo bem? Boa noite aos teles internautas. E hoje realmente o programa oferece condições para quem não conhece o trabalho da APAE ter a oportunidade, professor, você que nos assiste, presta atenção nos exemplos que a APAE tem dado da grande contribuição da educação inclusiva. Então, e para apresentar, nós estamos aqui com o presidente da APAE, que é o senhor Ari Bueno. Ele é fundador da ASPR, contador, auditor e economista, pós-graduado em administração e finanças, professor da Fundação Santo André, presidente da APAE Santo André 2017-2018, governador assistente do Distrito 4.420, do ano de 2017-2018, conselheiro fiscal da Casa Ronald McDonald, de 2016 a 2017, presidente do Rotary Clube Santo André, 2015-2016, na gestão, coautor do livro de contabilidade para o curso de engenharia, diretor do Instituto de Auditores Independentes do Brasil, 1997 a 1998, e conselheiro do CRC São Paulo, em 1992 a 1995. Seja muito bem-vindo, senhor Ari. É um prazer tê-lo aqui no nosso programa. A satisfação é toda nossa. Muito boa noite e muito obrigado pelo convite, por esse espaço precioso à APAE de Santo André. Estamos à disposição para bater um bom papo aqui. É uma alegria poder falar da APAE de Santo André. Muito bem. E também estamos com a diretora escolar na área de educação especial, que é Valéria Cruz Silva Barral, formação acadêmica. Ela é graduada em pedagogia com magistério das matérias pedagógicas e ensino fundamental 1, com orientação educacional e administração escolar. Tem especialização em déficit de atenção, dislexia, TDAH, pela Faculdade de Medicina do ABC. Pós-graduação em educação especial nas áreas de deficiência intelectual, autismo, visual e auditivo. Seja super bem-vinda, Valéria. É um prazer ter você aqui também. É um prazer, né, estar aqui com vocês. Agradecemos muito pelo convite. E hoje nós vamos contar sobre a APAE, sobre o trabalho que desenvolvemos com os nossos assistidos. Boa noite. Você quer falar, Dirceu? Eu quero, ou eu falo? Porque assim, a curiosidade, a APAE foi fundada no dia 10 de setembro de 1963, né? Isso, correto. E eu sei que a APAE tem missão, visão, então eu gostaria que vocês falassem um pouquinho do trabalho da APAE nesse sentido para a comunidade. A APAE, desde 1963, né, ela começou no bairro Santa Terezinha, né, depois ela veio para Vila Guiomar e veio um trabalho com esses assistidos, com programas educacionais, que nós dividimos em programas socioeducacionais, escolarização inicial, a intervenção precoce, que é com os bebês de 0 a 3 anos, e com um programa de educação especial para o mercado de trabalho, para pessoas com deficiência intelectual e transtornos globais. E, com o tempo, com esse trabalho de qualificação, inserimos esses alunos no mercado de trabalho. Então, mas nós estamos ouvindo agora, eu andei pesquisando e está assim, que no país, 23,9% de pessoas possuem algum tipo de deficiência, seja físico, intelectual, auditivo ou visual. E em 1991 foi elaborada uma lei, a lei de cotas, né? Isso. Então, vocês também utilizam essa Utilizamos, lei de assim, a lei de cotas. cotas, são pessoas com deficiência intelectual que inserimos no mercado de trabalho. Nós temos grandes parceiros onde qualificamos esses alunos dentro de 1 ano. Conseguimos inseri-los no mercado de trabalho, com o trabalho com a psicóloga da APAE, a Maria Aparecida, que faz essa supervisão com os alunos, acompanha no dia a dia, conversa com todas as famílias. É um trabalho assim durante 1 ano,
que acompanhamos, né, esses alunos dentro do mercado de trabalho. Entendi. Deixa eu comentar uma coisa. É, a gente fala de 23%, eu diria 99,9% das pessoas com deficiência. E todos nós temos uma deficiência. Sim, a pior das nós. Deficiências chama-se prepotência e a exclusão do outro. Essa é uma deficiência que carrega essa marca indelével no Brasil dessa exclusão. E a APAE acaba sofrendo também as consequências dessa própria exclusão. E tem uma cafeteria em São Paulo, cafeteria daquelas de bem sofisticada. Você viu? Você viu essa? É, de grife, realmente grife. Onde estavam a cafeteria toda é servida por... Eles dão oportunidade, né? É uma oportunidade não, pessoas e, é uma, com e é uma cafeteria sofisticada, as pessoas que vinham lá e servido por. Mas você sabe com disso, são poucas as empresas que têm essa consciência de colocar dentro do seu quadro de profissionais pessoas. Porque se todas as empresas colocassem, realmente iria ser absorvido muito desses alunos que pertencem à APAE, né? Porque muitos deles têm condições de trabalho. Sim. Eu tenho Tô visto no McDonald's muito. Também, né? É, eles têm colocado. Então, alunos. Tem algumas empresas que eu sei que colocam, mas são poucas, né? Dá para se contar, acho que nos dedos, as empresas. É, nós temos um aluno com síndrome de Down que trabalha em uma empresa que faz esse trabalho de servir, né? O horário do café, do almoço, organizar o ambiente, higienizar. Né, fazer esse trabalho com os funcionários. Porque eles são capazes, só são basta capazes. Ter oportunidade. Né? É só o que a gente não está tendo é oportunidade. Se não fosse a exclusão, eles demonstrariam plenamente essa competência. Agora, assim, a gente sabe que o aspecto pedagógico de uma instituição, por exemplo, como a APAE, como um colégio, como uma escola, à frente é o que mais aparece, né? O aspecto pedagógico. E aí, Ari, eu pergunto para você, os bastidores que administram todos os recursos para as coisas acontecerem, como é que você vê a ação da APAE, o papel da APAE inserida na comunidade de Santo André? A contribuição da APAE tem sido muito importante para a cidade por décadas. E os recursos públicos que são obtidos via convênios e agora mais recentemente com a lei 13.019, via chamamento, este ano participamos do chamamento pela primeira vez, tem modificado bastante a relação da entidade com o poder público e a proporção para a geração de receitas próprias. Então, isto é uma dificuldade. E também no campo da educação, que a Valéria conhece muito bem, a intenção do governo de que muitos alunos que na APAE seriam muito melhores atendidos, mais bem atendidos, deseja-se encaminhar para as escolas tidas como normais, né? Então, esta é uma preocupação da entidade. E somos obrigados, inclusive, a repensar até mesmo a própria missão da entidade, até isso. E faremos isso, estamos fazendo isso. Então, nos últimos anos, 4, 5 anos, estamos passando e fazendo um processo de reestruturação grande, num relacionamento mais próximo, mais intenso com o poder público estadual e municipal, com a promotoria também, e a gente acredita que nos próximos anos poderemos ter uma APAE de Santo André bem mais profissionalizada, humanizada, como sempre foi, mas com uma condição de planejamento, com uma condição de estabelecer um plano estratégico que dê a ela uma condição de voltar a ter mais alunos, porque tivemos redução de alunos aí nos últimos anos por assistir alunos de outras cidades, e isso não é o ideal, porque se você não os atende
os seus próprios, não é o ideal você atender de outras cidades. Então, tínhamos lá dezenas e dezenas de São Paulo, principalmente, de todos os municípios aqui do ABC, mas especialmente de São Paulo. Então, num trabalho em que contamos com a ajuda também da promotoria, foi feito um trabalho muito forte de encaminhar ou reencaminhar estes alunos para entidades em São Paulo. E hoje restam 17 apenas, Valéria, 17 alunos que precisamos, para o ano que vem, não tê-los mais conosco. É uma dificuldade muito grande para encontrar entidades e vagas na cidade de São Paulo para todos eles, mas faremos um esforço adicional no segundo semestre agora para conseguirmos isso. Então, o trabalho tem sido grande também nesse sentido, e para voltarmos a ter condições de atender mais alunos de Santo André, porque tivemos uma redução aí nos últimos anos, 4 ou 5 anos, de um terço, mais ou menos, no número de assistidos. Esse é um número significativo. E por conta disso, tivemos também a necessidade de redução significativa do quadro de funcionários da entidade. E tínhamos lá algo próximo de 120 funcionários, e hoje temos alguma coisa por volta de 70. E a pessoas com 20, 30, 40 anos de bons serviços prestados à APAE, deixaram a entidade porque a gente não tinha mais condição financeira de continuar com um quadro expressivo, por causa da redução de alunos e por causa da sempre dificuldade financeira na relação com o poder público, por não reajuste de convênios e sempre o corte de verbas, de modo geral. Então, esse é um processo que a APAE tem passado fortemente aí ultimamente e tem conseguido honrar todos os compromissos financeiros, o que é muito importante. E acreditamos que mais 1, 2 anos possamos trabalhar o planejamento dela, que é mesmo de ampliação de assistidos, ampliação física, e sobre isso a gente pode falar um pouco mais na sequência agora, porque aí são boas notícias, boas expectativas e positivas. Ana. Ah, muito bem, né? Você pode mandar uma bola boa para a Valéria, que a Valéria está ali doidinha para responder sobre isso. Então, Valéria, sabe que eu queria que você falasse um pouquinho qual é o objetivo da Mais APAE Inclusão, né? Então, eu sei que o senhor Ari já falou alguma coisa de ampliação e tal, mas você tem como falar um pouquinho mais? É quando foi criado esse é um programa, isso? Mais APAE Inclusão? É um projeto? Então, é um projeto, Mais APAE Inclusão, que um tempo já vem assim, desenhando, desde 2015. Certo. Aí apresentamos esse projeto no FUNCAD, né, que é um projeto para crianças e adolescentes a partir de 12 a 17 anos, com o objetivo de capacitar estes alunos para futuramente o mercado de trabalho. Então, nós temos oficinas voltadas à aprendizagem assim, na área de artesanato. Eu vi, são seis oficinas, né? Informática. Ela tem algumas fotos das oficinas, imagens, né? Tá, tem sim. Pode passar. Os aí dois você comenta. Podem comentar, né? Os é dois verdade, pode. Vamos pedir para o Lucas colocar aí. Tem algumas fotos. Esta foto foi uma palestra que foi para os alunos e para os pais a importância desse projeto para a sociedade, para os parceiros. É uma palestra que foi voltada para falar sobre a empregabilidade, sobre como esse aluno é visto no mercado de trabalho, as dificuldades que eles enfrentam dentro das empresas. Então, essa palestra foi muito importante para as famílias.
estamos vendo aí as fotos, né? Essas fotos são da oficina audiovisual, onde os alunos aprendem a tirar fotos. Esta oficina é de informática, onde eles aprendem, assim, desde do Word. O espaço lá é fantástico. É a quadra, aí o refeitório. A parte oficina da costura, de corte e costura. Estas mães são as mães voluntárias, são mães dos nossos assistidos. Elas que ministram as aulas? Não, tem. Não, elas tem só a professora, participam. Isso, a professora elas Eva. Elas participam junto. Né? Isso. E elas, assim, os alunos iniciam os trabalhos e as mães finalizam. Geralmente na máquina, né? Que eles não têm ainda habilidade, né? Mas, assim, nós temos uma aluna que já tem habilidade já na máquina de costura, já aprendeu a fazer bolsas, necessaire, roupa. Olha aí, você com a Liliana, no dia que ela foi até a PAI. No dia da visita que ela foi até a PAI. É um trabalho muito lindo. Então, eu estava vendo aqui, são 6 capacitações. A panificação, audiovisual, informática, rotinas administrativas também tem, artesanato, corte e costura. Então, são 6. São 6. Opções, né? Isso. E aí eu gostaria que você falasse um pouquinho como é feita essa triagem, como é feita essa inscrição para participar dessas oficinas. Tem algumas oficinas que eu vi que elas são mais dias da semana, né? São 3 Isso. vezes por semana, tem outras que são uma vez por semana, semana ou duas. Então, mas eu gostaria que você falasse para as pessoas que estão nos assistindo, que têm interesse em, de repente, participar, quantas vagas são por oficinas. Vamos aproveitar esse espaço para você que está aí do outro lado, se você precisar, né, desse apoio, que é muito importante, da APAI aqui de Santo André, que você possa... Depois a gente vai estar passando também endereço, telefone, contato direitinho, para que vocês possam também estar entrando... verificando, né, a possibilidade de repente, colocar essa criança ou esse adolescente, na verdade, o adolescente que é de 12 a 17 anos, né, para estar fazendo essas oficinas que são tão importantes. O projeto Mais a PAI, iniciamos a divulgação nas redes sociais, panfletos, comunicação com a diretoria de ensino, Secretaria da Educação, né, e outros parceiros, a comunidade. E esses assistidos vêm até a PAI, realizam as inscrições, tem que apresentar os documentos, principalmente o laudo, porque para participar desse projeto, o aluno tem que ter o laudo com a deficiência intelectual ou associada para participar. E nós comunicamos a família, para a família vir até a PAI, e fazer o processo de triagem com a psicóloga. Então, onde é feita uma anamnese. Então, assim, tem que saber tudo sobre o aluno, desde ele bebê, para a gente conhecer, né, este aluno, conhecer essa família, e aí sabermos quais são as habilidades dele. Porque, às vezes, o aluno, ele chega lá e eu quero fazer audiovisual. Mas aí passa uma semana, 2 semanas, aí ele fala, não é bem isso que eu quero fazer. Então, já aconteceu do aluno ir para o corte e costura, né, e gostar. Aconteceu de alunos ir para a informática ou artesanato. Então, eu vi também que... teria que ter por exemplo, assim, como existia, no meu tempo que eu fiz faculdade, o primeiro ano era focado, era genérico, em que o aluno, depois do primeiro ano, ele poderia decidir para uma disciplina ou para uma outra. Não tem, porque Sim. vai acontecer isso, não tem essa pré-preparação, essa prévia preparação? Sim, que com a psicóloga, na pré-triagem, ela já faz algumas avaliações. Então, ali ela já vê o que ele sabe e o que, que ele e a condição que dele para fazer aquela isso aquela... As habilidades, porque às vezes ele chega lá e eu quero fazer a panificação, mas assim ele não tem a leitura e a escrita, então como que ele
como que ele vai aprender uma receita para trabalhar? Eu vi também que, Valéria, que pode escolher duas oficinas, né? Desde que não batam os horários, pode escolher duas oficinas. Pode escolher os horários e os dias. E também vocês vão avaliando, né? Enquanto o aluno está lá, se ele está desenvolvendo bacana ou não, e se ele está com dificuldade, de repente vocês mesmos orientam ele a estar mudando, de repente, de oficina. De oficina. Isso, não é? Antes tem de, essa oportunidade. Isso, né? Antes de mudá-lo, conversamos com a equipe, que tem a coordenadora pedagógica, que é a Elisângela, a Maria Aparecida, que é a psicóloga. Nós conversamos e também chamamos a família, a mãe, para dizer, olha, percebemos que seu filho tem habilidade mais para aquela determinada área. E nós contamos para elas o que nós observamos, e aí nós mudamos esse aluno de oficina. O legal também é que você saiba que não são só os alunos que estão na APAE. Pode ser alunos também da comunidade, desde que tenha alguma deficiência, pode procurar por eles lá, né, no local, que eles vão orientar, vão indicar tudo direitinho. Isso, né? Isso. Os documentos que precisam, que eu anotei até aqui, para fazer a inscrição, é ou RG ou certidão de nascimento, um documento do responsável, o comprovante de residência, né, porque vocês já estão frisando mesmo, sim, que vão estar atendendo pessoas de do Santo André, né, do município, declaração de matrícula e uma foto 3x4. As vagas para cada oficina são 15 vagas. São 15, né? Vagas. São nós temos bastante, oficinas, né, de segunda a quinta-feira. Você já formou? Então, tem no período da manhã e da grupo tarde. Que já foi formado? Os grupos, eles serão formados não, no dia 19. Não tem nenhum grupo ainda que concluiu o curso. Ainda não. Estão começando, ainda não, né? Iniciou em março. Porque eu li acho que no material que eu recebi lá sobre a reação dos pais, dos familiares em relação a quando eles souberam, ou já tinha algum outro tipo de formação anterior, que os pais ficaram bastante motivados por perceber o desenvolvimento do filho. Foi durante esse processo, então? Foi durante esse processo, porque nós realizamos a reunião com os pais, onde foi mostrado as fotos, então os pais conheceram os espaços físicos onde acontecem essas oficinas, então eles ficaram muito assim, felizes. Então, até no sábado, no dia da festa junina, conversei com uma família que ficaram muito assim, felizes e agradeceram muito a pai pelo trabalho que está desenvolvendo com a filha, porque a filha ficava dentro de casa sozinha, quietinha, no quarto, e assim, como ela desenvolveu. Então, ela agradece muito a pai pelo trabalho que estamos desenvolvendo com a filha no projeto. Porque, Valéria, de uma oficina abre um horizonte para outras coisas mais, né? Abre. E até vocês mesmos, de repente, vocês estão com seis, que é o princípio, e, de repente, pode vir outros parceiros, outras oficinas outros que possam atender também, outros, né? E dar condições para... O senhor Ari quer falar um pouquinho? Eu queria coisa? Aproveitar com o Ari, essa vai caber bem para o Ari, vai caber para você também, mas vai caber muito para o Ari. Ari, a APAE lançou um termo que eu achei extremamente sugestivo, que é a autogestão e a autodefensoria da família, com o objetivo de tornar-se um representante que defenda. Mas, mais do que isso, ele se autodefender. Como é que vocês viabilizaram isso? Porque é um programa nacional, se eu não me engano. Até cheguei a dizer na APAE, que eu fui fazer uma palestra, falei, por que que isso não se transformou num documento que fosse para todas as escolas, não só as APAEs? Porque a autogestão do indivíduo se autogerir e depois dele se autodefender perante a sociedade, perante as coisas, é um programa muito interessante. Não, sem dúvida. E acredito até que possa se resumir naquela famosíssima frase que vale a pena sempre lembrar, que é ensinar a pescar. Dar o peixe, sim, no primeiro momento, que é importantíssimo, mas nada como ensinar a pescar. E isso faz parte desse novo momento da APAE, dentro de um processo de transformação que temos levado a cabo. E também lembro aqui o seguinte:
A APAE, ela é mantida, vamos dizer assim, em termos de direção, pelo Rotary Club de Santo André. É uma entidade, ela e outras três foram fundadas há décadas pelo Rotary Club de Santo André, que até completará logo 70 anos. Foi isso fundado. Que eu ia até perguntar isso. Qual a importância do Rotary Club de Santo André na atuação da APAE? Não, exatamente. Então, até acabei, desculpe, me antecipando. Não, mas foi ótimo. Mas o Rotary Club de Santo André, que é um clube bem expressivo, forte, ele fundou a APAE, a Casa da Esperança de Santo André, há mais de 60 anos, os Patrulheiros Mirins, há mais de 50 também. São projetos fantásticos. E a Casa Ronald, que é o programa, o projeto caçula do Rotary Club Santo André, mas já está indo, foi em 94, então 24 anos, esse ano que a entidade foi fundada também. Então, o primeiro presidente da APAE de Santo André foi o Dr. Henrique Calderazzo, que é pai da companheira rotariana nossa, a doutora Vera Calderazzo. E, então, toda a diretoria da APAE é voluntária, ou todo o conselho deliberativo, né, também o trabalho totalmente voluntário. E hoje o nosso presidente do conselho deliberativo, o Luiz Augusto de Menes, foi presidente da APAE lá no 2013-2014, e que iniciou esse processo, que é novo. A APAE, então, tem vivido esta, até de certa maneira, nova realidade, se reestruturando mesmo profundamente, e esta sua indagação passa por esse processo de avaliação nossa. Por isso que eu disse há pouco que faz parte do projeto uma profissionalização, né, que é levar para lá, via Rotary Club Santo André, não só para ela, mas todas as demais entidades, o processo de governança, o processo de prestação de contas melhor do que hoje de responsabilidade social, porque os patrocinadores, os apoiadores, os doadores da APAE são importantíssimos para ela, fundamentais. E tem muitas empresas e muitas pessoas que ajudam, de fato, há muito tempo. É isso que a mantém. Dizer que é vida fácil financeiramente não é, mas com um trabalho mais profissional, um trabalho vislumbrando também o médio e longo prazo, e levando em consideração as últimas mudanças nas legislações do terceiro setor, temos certeza absoluta que a APAE poderá ser e precisa querer ser mesmo uma entidade mais representativa, maior e que consiga dar uma assistência mais ampla para mais gente. Porque a assistência já é boa. Dá para melhorar? Dá. Mas também atender mais gente. E sobre isso até podemos falar um pouquinho mais na sequência também, porque estamos num processo até de recadastramento de demandas, para que sejamos um centro de busca por atendimentos os mais diversos possíveis, e numa relação forte que temos tido com o Poder Público Municipal, com as secretarias, a gente poder ser este elo e esta célula de busca de todos os tipos de demandas. E aí fazemos reencaminhamentos, porque a capacidade dela de atendimento em quantidade e até diversidade não é tão ampla assim. Ana? Qual a capacidade? Hoje vocês atendem quantos alunos? Hoje são pouco mais de 300 alunos. Já foram próximo de 450, mas considerando os mais de 7 mil metros de área que temos lá, considerando também, registre-se aqui, que a gestão municipal anterior concedeu, passando para a APAE de Santo André, o imóvel, que era comodato, hoje é dela mesmo, e por conta disso, a arquitetura Bonfim, o André Bonfim, que é o nosso vice-presidente lá, tem feito aí nos últimos 4 anos um trabalho fantástico de projetos, de reformas e ampliações. Estamos numa fase absolutamente final de aprovação na Prefeitura de Santo André.
aí a APAE terá condições de buscar outros e novos recursos que ela nunca pôde buscar por não ter, até então, o imóvel em nome dela. Mas como idealização de atendimento, com todas essas reformas, com todas essas mudanças, vocês pensam em atender, aumentar de 300 para quantos? Olha, dá para facilmente até dobrar. Poxa, que bacana. Exatamente. E hoje tem uma demanda reprimida considerável, por isso que estamos iniciando agora, até com o trabalho de esposas de rotarianos, o recadastramento, que é a tentativa no primeiro momento de contato telefônico mesmo, depois pelo endereço também. Então, este espaço aqui hoje na UP TV é muito importante para nós, para que, enxergando para todas as comunidades, mesmo os que nunca contataram a APAE ou nunca lá passaram para pleitear determinados atendimentos, quaisquer que fossem, que podem procurar, porque nós vamos cadastrar e recadastrar. Aquilo que nós não tivermos condições, nós vamos conversar com outras entidades e especialmente com o poder público. Tentar remanejar, mas vão dar uma solução, né, assim, para essas pessoas que procurarem. Olha, fantástico. E me fala um pouquinho dos eventos que a APAE faz para arrecadar fundos também. Além dos apoiadores, dos patrocinadores, vocês também fazem, arregaçam as mangas e também fazem coisas para... Sem dúvida. Na realidade, são alguns eventos anualmente para a arrecadação de fundos que compõem a famosa, indispensável e necessária receita própria. Então, são feitos alguns bazares. Um deles é o bazar da ASFAR. ASFAR quer dizer Associação das Famílias dos Rotarianos do Rotary Club de Santo André. Normalmente, cada clube dos 8 clubes de Santo André, que são verdadeiros irmãos, neste ano rotário, trabalharam muito unidos. Isso foi fantástico e a gente tem certeza que continuará. Que perdure essa união, né? Que eu Sem achei dúvida. Também muito... Portanto, tem uma proposta aí. Por que não convidarmos esse grupo para vir ao programa? Não, chamar todos eles para vir aqui para o programa, para participar, para levar... Esse ano rotário que se encerra agora em 30 de junho é difícil, mas a ideia de trazê-los todos para o ano seria fantástico. Sim, fantástico. Porque porque o pessoal que ouve parar do Rotary não conhece o Rotary, não conhece a APAE. Não conhece o Rotary, não sabe nem o que o Rotary faz, não sabe nem o que a APAE faz. E o Rotary faz um trabalho fantástico. O Rotary de Santo André fundou as 4 entidades que eu falei, repetindo aqui, porque a audiência é dinâmica. Que a Casa da Esperança, ela é muito conhecida. A Casa da Esperança, Patrulheiros Mirins. Patrulheiros Mirins também. APAE e Casa Ronald. Mas também trabalharam muito intensamente os fundadores do Rotary Clube de Santo André, na fundação da antiga CTBC, Companhia Telefônica Borda do Campo. Fundadores do Santo André foram os fundadores lá da companhia. E também muitos rotarianos do Santo André foram os fundadores do Tênis Clube. Então, foram pessoas fantásticas que construíram muito do que hoje mantemos. Então fica feito o convite. Então, se não é agora, você se prepara que você também vem, porque esse dia você vai sentar lá e vai vir com o presidente. Eu posso ajudar nisso. Porque são todos amigos. A gente precisa. Os governadores assistentes também. Sim. O Ciro Soldani e o Antônio Vital. Precisamos mostrar o que essas entidades de cunho social, que elas têm feito pelo Brasil, pelo mundo afora. APAE é totalmente como se fosse uma coisa desconhecida ainda. As pessoas imaginam que aquele lugar estranho sempre... das pessoas vão ficar lá jogados. Tal. Precisa mudar essa concepção. E o trabalho de outros clubes de Rotary de Santo André são maravilhosos também. São. O trabalho que o 8 de abril faz. E a mola mestre, que é a polio, né? A erradicação da polio. E que esses dias, acho que ontem eu li uma reportagem que na Venezuela surgiu um caso. Um local que já estava erradicado há 29 anos. E aí tem o Rotary Sul, que faz tem a creche Cata Preta. Sim. O Norte, que foi premiado agora com projetos maravilhosos. Sim. Todos, sem exceção. Todos.
o Força Viva lá do João Ramalho, aí eu teria, né, falar todos, senão ficaria até difícil. Como governador assistente, tem que falar Campestre, de todos agora. E o Banco Cadeira de Rodas do Bela Vista. Também. Olha, mais de 1.000 cadeiras já cedidas, doadas. Tem o da Visão também, que, o que da é Visão norte, é do Norte. Do norte. Cada um envolvido num projeto. Então, eu dizia, as FAR de Santo André, faz o bazar, que é um bazar fantástico, arrecadação vão para as entidades, especialmente para a PAI, mas também há outros bazares com empresas aí já tradicionalmente numa parceria muito grande, mas principalmente se me dão um espaço aqui para falar da feijoada da PAI. Ah, claro. Que é a 13ª esse ano, acontecerá no primeiro domingo de agosto, já está posta aí, definida a data, parceiros, a CVC é uma grande parceira nossa e esse ano também, mais uma vez, ofereceu uma viagem para Maceió, 7 dias, 2 pessoas com tudo pago, então não é pouca coisa, então a gente tem 1.000 convites a serem vendidos, estamos começando a venda agora e convidamos todos vocês e todos que nos assistem aí para que estejam conosco, porque além da feijoada presencialmente, pode-se fazer a retirada lá dos kits. E esse ano o convite está a R$ 60,00. E, portanto, faremos uma maravilhosa feijoada lá com o trabalho dos Cozinheiros Sem Fronteiras. Não é nem pensar nos R$ 60,00, é que esses R$ 60,00 será uma doação. Doação, é. Ana, mas parece que nós estamos chegando próximo do tempo e ainda tem aquelas imagens todas aí para ser apresentada. Não, as imagens acho que foram passadas. Não, ou tem mais imagens? Tem mais. Já foram passadas as imagens. Já, a Valéria passou, a Valéria já comentou das oficinas. Então, sim, pode continuar. Sim. Não, então, eu já participei da feijoada. Eu sou rotariana há 8 anos, então tenho participado da feijoada em alguns anos. Acho fantástico, é muito divertido, é alegre. A gente vê as pessoas vestindo a camisa lá de bom. É uma confraternização mesmo. É muito legal. A gente ajuda, mas a gente sai de lá também, sabe, assim, muito gratificante participar. Sem dúvida. Então, eu quero firmar novamente o convite. Os convites vão ser, como o senhor Ari falou, são 1.000 convites. Então, espero que logo na primeira assim venda todos, né? Para ser um sucesso. No ano passado tivemos gente da Baixada, de São Paulo, do Vale do Paraíba. Então, esse ano queremos a mesma coisa, se Deus quiser. Então, tá. E quais são os recados? Os recados... dá para colocar a imagem? Então, o recado é que eu estaria convidando, inclusive, a todos para esse evento de educação que vai ser realizado lá em São Paulo através do IVPESP. O IVPESP é uma entidade daqui de Santo André, inclusive. E são vários palestrantes de diferentes localidades, mas vão dar a nossa contribuição para uma inclusão, para uma educação de qualidade, principalmente pensando na educação básica, pensando um pouco no BNCC. Então, estão todos convidados, é gratuita essa palestra, e eu vou falar lá sobre a questão das competências cognitivas e afetivas. Estão todos convidados. Ah, vai ser sensacional, tenho certeza. E temos mais 30 segundos ou não? Temos Bom, até então, mais que isso. Não, lembrando aqui que houve muita modificação na nota fiscal paulista, e agora você tem uma maneira de contribuir com a entidade cadastrada no site da Fazenda do Estado de São Paulo, onde, quando você consumir qualquer produto que tenha, né, o destaque do imposto ICMS, e você pedindo a notinha fiscal com o teu CPF, e hoje você tem de pedir, porque o fisco te controla de todas as formas. E aí vai uma partezinha diretamente, eletronicamente, automaticamente para a entidade que você destinar. Mas, então como que eu tenho que fazer? Você tem que dar o número. Então como que eu vou fazer? Eu já compro e eu sempre dou meu CPF para ter a nota fiscal. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que entrar no site e colocar. Então, por exemplo, o meu caso concreto. Né? Tá. Eu tenho um cadastramento no site da Fazenda do Estado. Eu tenho há muitos anos. Eu também tenho. Praticamente desde o início. Eu, quando tomo um cafezinho na padaria brasileira
que é uma também entidade muito próxima da APAI, nos ajuda muito lá, eu peço o CPF. Sim. Eu ponho o CPF, que é rápido. Eu coloco em tudo. Rápido, mas prático. Você põe o seu ou não, tem que colocar o da não, entidade? É o meu CPF. Por quê? Porque no site da Secretaria da Fazenda do Estado, eu já vinculei a destinação diretamente para a Fazenda. É isso que eu gostaria de saber. Bom, como faz? Então, tem que entrar no site da Fazenda e vincular. É, quem não tem o cadastro fazer. A pessoa física, sim, claro. E quem já tem. E vincular, porque a APAI é uma entidade habilitada para receber esse crédito automático. Ah, então, que nem eu, por exemplo, eu já estou no site da Fazenda, já peço minha nota fiscal, só que não está vinculado à APAI. Então, eu vou lá, vou vincular. Então, uma porcentagem de tudo que eu pegar como nota vai, imposto, pra, vai ajudar vocês. E é dar um clique lá no. Ah, no e olha aí, está vendo? A maioria das pessoas. Já tem lá o CNPJ da APAI. Da forma que é realmente é um clique. Ai, bacana, é legal, muito saber. Prático. Então, eu já ouvi do imposto de renda que você também pode, com o imposto de renda, exatamente, você consegue também. Facilitar que direcione uma parte para essas entidades. O imposto de renda, né, é um pouco mais complexo. Esse daí é muito mais fácil para todo mundo fazer. Ah, entra no site da esse e está feito. Todo dia, toda hora, porque você consome toda hora, né? Não, mas o que a gente quer falar é que existem outras formas de você ajudar também, né? Que às vezes passa batido, como o imposto de renda, como agora essa nota fiscal. Eu também não sabia, eu desconhecia disso e vou estar falando para as pessoas que eu conheço. E as entidades que não providenciaram ainda essa habilitação perante a Secretaria da Fazenda do Estado, tem que falar com o seu profissional de contabilidade, falar com a sua diretoria para tentar buscar isso. Verdade. A gente está falando aqui da APAI, mas tem que pensar em todas. Em todas, claro. E é um de meio. De repente, a pessoa tem uma instituição que já ajuda e quer é um meio também fazendo, de praticar a cidadania, porque você é o combate à informalidade. Sim. Porque nós não gostamos de pagar imposto. O que nós precisamos é pagar um pouco, todos pagarem, e o governo fazer a parte dele que, com todo respeito, tem deixado muito a desejar. Muito, né? Na esfera federal, estadual e municipal. Sejamos aqui. O que nós pagamos de imposto honestos, é uma coisa absurda. Né? Objetivo. E exigirmos os nossos direitos. Se cumprimos com os nossos deveres, por que não vamos exigir os nossos direitos? Claro. Exatamente. Então é um papel nosso também exigir quer dizer, darmos a nossa contribuição para ajudar que o governo pratique bem a sua atribuição. Bom, então estamos terminando mais um programa Missão Educar. Gostaria de falar pedir para a Valéria, na verdade, passar o endereço, né? Os dados lá da. Você pode passar o endereço da APAI de Santo André? Passo, sim. O endereço é Rua Joana Anes, número 166, Vila Guiomar. Telefone é 4993-5555. Então, você que está nos assistindo e quiser ir até a APAI para saber mais informações sobre a oficina, mais informação de como ajudar, de participar da feijoada também. Então, olha, anota aí. E eu queria que você falasse agora com os nossos telespectadores, desse um tchau, né, que a gente está terminando já. Fique à vontade. Então, lembrando que as inscrições iniciam agora dia 18 de junho para os novos alunos para o projeto Mais APAI Inclusão. E agradeço por estar aqui, obrigada pelo convite e espero todos os internautas, né, que estejam conhecendo o nosso trabalho. E obrigada por estar aqui. Agora, a senhora Ari, pode fazer os seus agradecimentos, né? Eu agradeço imensamente também, em nome do Rotary Clube de Santo André, de toda a diretoria e do Conselho Deliberativo da APAI, esta grande oportunidade, parabenizar vocês por esse trabalho, por esse espaço. E estamos todos lá à disposição para fazermos o nosso trabalho e cada dia melhor. Esta é a nossa missão, este é o nosso imenso desejo de continuar fazendo o que a APAI sempre fez, de fato, cuidar de quem muito precisa. Eu, finalizando agora, Dirceu, já falou da palestra que vai fazer. Já falei, eu só queria dizer o contrário que vocês estão agradecendo. Nós é que agradecemos a participação e a grande contribuição que a APAI sempre deu à nossa sociedade. Muito obrigado.
Então, agradecendo a presença dos nossos convidados, a Valéria e o senhor Ari, nós nos despedimos e até segunda-feira no próximo Missão Educar, com mais um tema, com mais uns assuntos, um assunto. E assim que tiver outras novidades da APAE, estarão aqui novamente. Tchau. Obrigado.